Conheça a máquina de almofada Ada Nagano. A máquina de almofada Ada é um equipamento para inflar filmes plásticos utilizados para embalagem de proteção de caixas, entre outros. Possui um mecanismo simplificado e eficiente. Oferece praticidade nos procedimentos de embalagem e expedição, assim diminuindo os riscos de avarias no manuseio dos materiais e transporte de produtos sensíveis e delicados. É um equipamento indispensável dentro de estoques, centros de distribuição, armazéns, mercearias, lojas e entre outros que buscam rapidez, praticidade e eficiência nos processos de embalagens e expedição dos materiais. Veja como a máquina de almofada Ada Nagano pode ser útil e eficaz no seu dia a dia. Bons resultados internos podem refletir na forma como a empresa é visualizada externamente por seus clientes, proporcionando uma melhoria na performance e no nível de serviço, assim agregando valor ao produto. Com um painel com diversas funções, assim ficou mais rápido e prático atender a sua demanda de vendas. O painel da máquina conta com funções desde a metragem desejada, temperatura e nível de ar em cada bolha. Para saber mais sobre a máquina de almofadas de ar, consulte nosso site e veja os modelos disponíveis.